Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Nickman, trazendo um vídeo para vocês. No vídeo de hoje, estamos aqui no MC Central, o servidor que praticamente começou meu canal, para jogar Sky Wars. Para quem se lembra, foi o servidor que tipo todo dia tinha Sky Wars no canal, tipo toda hora, todo momento. Nossa, o servidor mudou demais. Antigamente, eu vou colocar uma imagem aqui de como era esse negócio aqui e como tá agora. Pra vocês verem, tá muito diferente isso aqui. Eu sou nível 36 aqui e eu vou achar uma sala e já volto. Fui! Aí, pessoal, entrei aqui no mapa Cunículo. Tô aqui com... Agora tem uma novidade no servidor, que eu não sei se é antiga, se é nova. Ganhei uma poção de força, fiquei apelão. Que quando você compra, você pode comprar armadura de couro da cor que você quiser. É meio caro, mas eu comprei. Porque eu sou loucão. Não tem bloco de Dima aqui. Que tem tem uns lugares que tem bloco de Dima aqui, pra quem não sabe. E eu achei que ali ia ter, mas bem no fim não tem. Bom, pra quem não sabe, antigamente quando eu jogava aqui eu não tinha placa de vídeo ainda. Eu jogava com driver de vídeo apenas. Mas fazer o que? Vamos fazer uma espada de Dima aqui. Falta 13, alguns segundos ainda pra ir pro meio. Vou colocar aqui uma espada de Dima. Eu tô meio enferrujado no Skywars, pra quem quer saber. Porque faz um tempão que eu não jogo isso aqui. Skywars é minigame, nossa senhora. 500 anos que eu não jogo. Deixa eu comer um bifão de slime de mania aqui. Chupar uma poção de força. Taquei minha pílula no meião. Tem um cara ali bem loucão. Eu caí no void. Aí pessoal, entrei aqui no Map Station. Vamos colocar as armaduras rápidas. Eita, não buga. Ah é, porque agora a armadura é colorida. Dela dá uma bugadinha antes de pegar ela. Eu vou pegar aqui todas as coisas. Arrumar aqui os itens no inventário. Boa, picareta. Eita, não trava, não. Vamos esperar aqui deslagar, porque Minecraft dá até nojo. O jogo em porcaria. Mata. Eita, não morreu? Eita, Giovana. Morreu? Boa, o cara rushando. Ai, não trava. Aí, errei. Boa. Meu Deus do céu, vai ter caravesa que nem ola no inferno. Errei as ovadas, hein? Que merda. Deixa aqui esses capirotos do Paraguai. A hora que eu rushar ali, eu já vou comer eles. Pra ter dois coração extra contra o PVP na negada. O Map Station, o mapa clássico aqui. Clássico. Não buga, meu segurado. Come. Coloca. Coloca essa armadura bem frenética aqui. O cara. Olha. Boa. Um foi pro sapo. O cara não tinha armadura boa. Não tem armadura boa aqui, velho. Que droga. Explode tudo. Boa. Tá todo mundo se pegando ali em cima. Dá uma explodida bem básica de itens aqui. Ai, velho, é dupla. Droga, hein? Ou não? Será que eu tô enganado? Ah, é dupla ali. Tem uma dupla, velho. Mesmo que eu não queira, tem uma. Eu vou ficar escondido aqui e esperar o cara pular ali embaixo, velho. A hora que ele pular ali embaixo, eu vou ali e mato ele. O cara. Pega a costa! Bem BR. Seja bem BR aqui. Bem BR. Ah, vai ficar no arco, velho. Ah, vai ficar de putaria sendo um inferno, retardado. Demente. Não sabe jogar? Taca fora, tão rushando aqui, velho. Ai, pega de uma vez, fudima, velho. Dar uma corrida aqui. Aí errei, bosta. Vem cá, velho. Não vão descer aqui não, sou só eu. Só eu aqui contra vocês. Ah, eu vou tirar tudo esse TNT aqui, velho. Pô, esses caras não vão vir aqui comigo. Ah, tomar banho, hein. Pô, demorei tanto aí pra chegar aqui. Os caras não vão vir me matar. Pô, vocês são uns bichão, hein, doido. Cadê os caras? Tem um aqui. Eita, pô. Aqui é um. Com uma armadura de couro, esse faleceu.
noob tem que meter, velho. Vamos quebrar aqui o negócio. Vai, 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 corre, sai daí. Aí, ah, esse cara vai ficar no TNT, velho, que lixo. Ah, meu Deus do céu. Vamos esperar aqui, né? Uma hora esse noob vem, PVP. Vamos puxar aqui bem, lentamente. Filha da puta. Oi? Faleceu. Pessoal, ganhamos aqui. Vamos pra próxima. E fui! Pessoal, entrei aqui no mapa Mario Land. Nossa senhora, já viemos tancão aqui. Pra dropar esses caras. Eu não vou pegar nada de item no meio, porque eu não vou precisar. Já tô bem equipado. Aquele cara tá bem na borda. Vou matar ele, easy. Mata, mata, mata. Um já foi. Deixa eu ver, um já foi. Não sei porque que bugou ali. Deixa eu ver, eu já vou matar mais um. Na verdade só tem eu e mais dois player aqui, velho. Começou com quase ninguém a partida. Vou dar uma proteçãozinha aqui, básica. Só tem aqueles dois, ele tem um... O VIP eu matei, né? Não, o VIP saiu da partida. Eu vou lá pro meio. Não, vou comer uma sudorada. E fui pro meio. O cara bugado. Matei um. Aí, vou matar mais um, matei um. GG easy, ganhamos, pessoal. E vamos pra próxima partida. Fui! Pessoal, entrei aqui no mapa Skylands, que é o mapa que é mais difícil de se achar os players do mundo. Porque eu não entendo o que negada tem nesse mapa aqui, que tipo, não dá pra achar eles. E tem um cachorro latindo aqui do lado. Eu vou pegar esse diamante que tem... Eita. É, deixa quieto, já tem espada de diamante mesmo. Ai, meu Deus do céu. E esse mapa aqui, pra quem não sabe, é um mapa lag do servidor. Porque você não consegue jogar sem lag. E assim vai ser a última partida. Independente se eu ganho ou se eu perco. Desde que eu não morra pra hack, velho. Se eu morrer pra hack, não, vocês não vão nem ver essa partida. Aí, um já foi. Boa. O primeiro já foi pro saco. Aquele lá também vai ir, ó. Filha da mãe. Eu preciso de alguém que esteja uma armadura boa pra me dar. Que nem aquele cara tem. Só que eu vou esperar alguém se pegar na porrada com outra pessoa pra mim poder ir pra ele. Senão não adianta. Deixa eu ver aqui. O cara ali tá esperando aí ficar. Aquele outro tá lá embaixo. Tirar um HP dele. Antes de mim ir pra lá. Boa, não tirei bosta de HP nenhum. O cara foi lá bem loucão. Eu joguei errado, Enderpeel. Joguei errado, merda. Mas é isso, pessoal. A gente erra sempre na vida. A vida não é perfeita. Mas é isso, pessoal. Esse aqui foi o vídeo de hoje. Se gostou, deixa o like, favorito. Se inscreve no canal, porque vai ter mais Skywars aqui. Não tá dando pra gravar no MC Central. Gravei acho que umas 20 partidas. Nas 20, acho que 17 tinha hack. Sem brincadeira. Era hack mesmo. Antes que um knockback na cara dura. Mas é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Falou e até o próximo vídeo. Fui!